Olá, meus amores! E aí, deu tempinho de tomar aquela água gostosa, né? Olha, hidratar a pele para todo mundo ficar, ó, lindo e maravilhoso. E aí, terceiro ano, estão gostando das nossas aulas? Olha só, dá uma passadinha lá no YouTube, curte, comenta e compartilha. A hora do biscoitinho da Pro! A Pro aqui super pedindo biscoito, não é isso? Não deixe quem tá aí na TV, depois dá uma passadinha lá no YouTube e faz o mesmo. Curte, comenta, compartilha. Se inscreve lá no canal da Seduc, ativa o sininho das notificações. Começa a nos seguir lá no Instagram, dá essa moralzinha lá pra gente. Vamos começar nossa aula de número 132. Ó, arrumou a postura, todo mundo em local confortável. Olha o tema da nossa aula de hoje. Somos parecidos com nossos pais? Aula de número 132, nossa área de conhecimento interdisciplinar, matemática e ciências da natureza. Pró Maria, mais uma vez o nosso juntinho, sempre lado a lado. Pois é, hoje é só perguntinha na nossa aula. Somos parecidos com os nossos pais? Então, muita gente aí me pergunta, né? Ai, você se parece com quem? Porque quando vem a minha mãe, né, não temos lá uma grande semelhança física, né? Exceto a questão do cabelo, né? Mas minha mãe é negra, possui cabelo preto, e aí só a questão do cabelo cacheado mesmo, né? Do cabelo crespo, mas o restante da fisionomia é do meu pai, né? A pele clara, né? Os olhos. Ah, na verdade, o meu olho, eu não sei exatamente aí, né? Parecido com qual dos dois, é meio que uma mistura. Mas eu me pareço muito mais com meu pai do que com a minha mãe. Fiz a minha fisionomia, né? Mas o meu jeito de ser, esse jeito da Pró Maria, discreto, tímido, né? Porque eu não sei se vocês repararam aqui durante as aulas, né? Porque Pró Vânia e Pró Suzana, elas já sabem que eu sou uma pessoa tímida, eu sou uma pessoa envergonhada. Então, esse meu jeito tímido, envergonhado de ser, foi de mamãe, foi de manhinha, né? Bom, então eu me considero sim parecida com os meus pais. Não tanto, né? Assim, mas eu me considero bem parecida com os meus pais. E vocês? E aí, vocês se consideram aí parecidos, né, com os pais de vocês, com os responsáveis, né? Você parece com quem aí da sua família, né? Eu acho que da minha família realmente eu me pareço mais com os meus pais. De gênio assim, eu pareço com algumas tias e tal, mas é a fisionomia, né, com os meus pais, né? E vocês, vamos começar a pensar aí. O olho, o nariz, parece com de quem? Com o avô, com a avó, o cabelo, o jeito, né? E aí, conseguiram pensar? Bom, a nossa aula de hoje vai falar exatamente sobre isso, né? Às vezes a gente não parece aí, né, com os nossos pais, a gente acaba parecendo com a pessoa, né, que foi o nosso responsável, que é o nosso responsável. Então, eu tenho muito da minha tia, né, eu não morei com os meus pais, eu tenho muito da minha tia na minha questão, né, na verdade, da pessoa que eu sou. O fato de gostar muito de cozinhar, né, já da minha mãe eu tenho o lado de ser empreendedora. Então, às vezes a gente parece, tem a fisionomia de uma pessoa, mas, né, no meu caso aí, que eu fui criada por uma tia, imagine só, né, eu peguei aí muita coisa dessa criação nela, né, o gostar de estar ali na cozinha, o comportamento. Então, a pessoa, ela é formada por muitas coisas, né, a gente pode ser parecido na fisionomia ou no comportamento, né? Então, às vezes a gente é aí, né, criado por um outro responsável que não são os nossos progenitores, os pais e as mães, e a gente acaba aí aprendendo muita coisa e pegando aí, né, para o nosso comportamento muita coisa dessas pessoas. Mas quando a gente não parece com os nossos pais, e aí isso é motivo de tristeza? Não. Eu saio com a minha mãe e é difícil, na verdade, as pessoas compreenderem, né, que eu sou a filha dela, inclusive sou filha única, né? Gosto bastante. Porque eu sou ciumenta também. Então, quando eu saio com a minha mãe, as pessoas ficam perguntando: ah, é sua filha? E a gente diz que é isso, para mim não é motivo nenhum, na verdade, para me sentir um pouco inferior ou triste, né? Eu gosto de ter que dizer: ai, não, eu sou sim a filha dela, né? Quando eu saio com a minha tia, às vezes é muito mais fácil, porque a gente possui a tia que me criou, que é a irmã do meu pai, é muito mais fácil, porque
fisicamente a gente se parece mais. Mas eu gosto de ter duas mães, né? Na verdade, eu não tenho duas, eu tenho três, porque eu sou chique, eu tenho três, né? Fui criada por minhas tias, pelos meus tios, de modo geral. E gosto muito, fui bem mimada aí, né? Por conta dessas coisas. Então, vamos continuar com a nossa aula. Deixa a vida da prova, deixa o momento da fofoca, né? Vamos começar aqui com um vídeo que é o patinho feio, né? Não, eu sou linda. Vamos começar. Olá, eu sou a professora Kelly e tá na hora da historinha! E a historinha de hoje é O Patinho Feio. Numa linda manhã em uma fazenda, a mamãe pata observava feliz o nascimento dos seus patinhos. Quatro lindos patinhos amarelinhos saíram primeiro da casca. E por último, depois de um tempo, nasceu mais um patinho. Esse era diferente. Ele era maior, cinza e meio desengonçado. Os animais da fazenda vieram conhecer os patinhos da Dona Pata. Mas quando viram o patinho diferente, ficaram espantados. E o senhor porco falou: Dona Pata, a senhora tem lindos patinhos, mas esse aí é muito feio. Depois disso, todos os animais da fazenda começaram a zombar do patinho, chamando ele de patinho feio. A mamãe pata pensou que poderia ter alguma coisa de errado com o patinho. Então, ela decidiu levar todos para nadarem no lago. O patinho feio nadou muito bem, tão bem quanto seus irmãos. Então, a mamãe pata ficou um tanto aliviada. Quá, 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 quá. Ele é diferente, mas continua sendo meu filho, disse a mamãe pata. Quanto mais o tempo passava, mais o patinho ficava diferente. E todos os animais da fazenda viviam rindo dele, inclusive seus irmãos, que viviam chamando ele de patinho feio. Então, muito triste, o patinho decidiu ir embora da fazenda. Quá, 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 quá. Eu vou embora, quá, quá. Ninguém gosta de mim aqui, quá, quá, quá. Eu sou muito feio, quá, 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 quá. Ele foi para um lugar bem longe e, depois de muito tempo caminhar pela floresta, ele encontrou um lago cheio de patos selvagens. Mas aqueles patos também o receberam com zombaria. Quá, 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 quá. Olhem lá, minha gente. Que patinho mais feio. Quá, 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 quá. Muito triste, ele descobriu que ali também não poderia morar. Logo começou o inverno e o patinho quase congelou de tanto frio. Depois de muito tempo caminhando, ele encontrou uma casinha e decidiu parar para se aquecer em cima de algumas lenhas que tinha no cantinho do quintal. No dia seguinte, foi acordado por uma bondosa senhora que lhe disse: Pobrezinho, deve estar com muito frio. Venha, vou lhe aquecer. A senhora levou o patinho para dentro de casa. O patinho ficou feliz, pensando que finalmente tinha encontrado um lar. Infelizmente, o gato de estimação que morava na casa era muito malvado e não quis saber do patinho ficar por lá. E logo deu um jeito de espantar o patinho dali. A primavera chegou e o patinho procurou um lago para nadar. Encontrou um lago cheio de lindos cisnes. Quá, quá, quá. Como eu gostaria de ser assim, tão lindo. Venha nadar conosco, amigo, convidou um dos cisnes. Com isso, o patinho olhou para a água e viu o seu reflexo nela. Nossa, esse sou eu mesmo,
disse espantado. Então, ele percebeu que não era um pato, ele era um lindo cisne. Depois daquele dia, ele viveu muito feliz, pois finalmente tinha encontrado a sua família. Muito bem, gostaram da historinha? Então deixe o joinha, se inscreva no canal, compartilhe, comente a historinha. Voltei para vocês. E aí, o que é que vocês acharam dessa historinha, né? E aí o patinho ele vai andando até ele conseguir encontrar o lugar dele. Mas a pergunta da própria vocês era, será que o patinho, ele de fato, ele era feio? E o que é feio, né? É aquilo que eu estranho, o que eu não gosto? Será que eu posso, de fato, chamar as pessoas de feias por aí? Porque, tipo, eu posso não gostar de alguma coisa, mas ter outra pessoa que goste. Um exemplo, a Pro ama os cachinhos do cabelo dela, acha isso aqui muito bacana, e deu um trabalho danado para conseguir deixar assim. Então, nem sempre a Pro teve esse cabelo, porque teve um período que ela achava uma outra coisa bonita, depois ela descobriu que o cabelo dela natural assim era bonito também. Mas o fato da Pro gostar do cabelo dela cacheado quer dizer que ela pode olhar para outra pessoa que não tem o cabelo cacheado e dizer que é feia? Hein? E aí? A outra pessoa que é diferente da Pro, eu posso chamar de feia? Tipo, Povânia, né, minha Paquita? Pro Suzana, eu posso chamar uma das duas de feia? Se bem que para a Vânia ela tem um cabelo cacheado, mas para a Suzana, né? Que não tem um cabelo cacheado. Eu vou chamar para a Suzana de feia só porque ela não tem um cabelo como o meu? Ou porque tem alguma coisa em para a Suzana que eu não faria em mim? Mas eu posso ofender a para a Suzana dizendo que ela é feia? Não, não posso. Então, olha só o que a gente conversou aí na nossa outra aula. O respeito vem antes, né? Antes de qualquer coisa. E o patinho, quando ele começa a caminhar, ele acaba não se encontrando. E ele realmente começa a ficar triste, ele chora, porque ele começa, né, a acreditar que ele realmente é feio. Mas, gente, eu vou aproveitar para perguntar uma outra vez. O que, de fato, é feio? É aquilo que é estranho, né? Tem gente que não vai gostar do meu cabelo assim. Mas essa pessoa vai ter o direito de me dizer como eu devo usar alguma coisa em mim? Eu tenho o direito de dizer para a Provânia, não, Provânia, eu gosto de cor rosa, eu quero que seu cabelo seja cor de rosa, porque só assim eu vou achar bonito. Não, eu sou bonita do jeito que eu sou. Bonita não, eu sou linda, né? Provânia, ela é linda do jeito que ela é. Pro Suzana é linda do jeito que ela é. Né? Cada um de vocês, vocês são lindos do jeito que vocês são. Né? E não vai ser o coleguinha que vai dizer isso para vocês, que vai dizer o contrário. Olha lá no finalzinho da história, quando o pato, que não é um pato, é um cisne, que ele olha para a água e ele se percebe, ele se vê bonito, né? Ele acredita, ele vê ali e diz, não, eu sou lindo, aquele pássaro que está ali na minha frente é lindo e eu me assemelho a ele. Então, na verdade, não existe um patinho feio, né? Existe uma outra espécie aí que não é reconhecida, né, pelos outros. Então, aquele animalzinho ali, aquele cisne, ele olha para o pato e ele não se reconhece. E aí vem a nossa pergunta inicial da nossa aula. Eu pareço com os meus pais? O patinho, na verdade, ele se parece com o quê? Com os pais dele. Ele só estava no ninho errado, né? Então, ele não se parece com um pato. Então, não era que ele fosse um patinho feio. Ele era diferente, porque ele era de uma outra espécie, né? Então, eu posso, né, ter causado aí estranheza em alguns de vocês quando vocês viram a Pro com todo este cabelo, com toda essa empolgação. Até causado estranheza em alguns por ter aparecido aqui para vocês hoje com esse batom vermelho. Ou ter causado estranheza porque a Pro usa laço. E não uso laço só para vir para aula, não. Né? Uso em outras situações também. Então, isso me faz feia? Não, isso me faz diferente. Né? Como diz um amigo meu, excêntrica, eu sou diferente, exótica, essa é a palavra que ele usa, exótica. Então, eu sou linda. E digam aí também que vocês são lindos, não é isso, Bro? Exatamente. Então, vamos continuar aqui com a nossa aula, porque eu pareço com os meus pais, posso até parecer, mas eu pareço também comigo. E eu, Pro Maria, vou todos os dias relembrar e dizer o quanto que eu sou linda, maravilhosa
Que fantástica! Digam isso aí vocês também. E não deixem nunca, nunca, em momento algum, que ninguém diga o contrário, tá? Ninguém pode dizer o contrário de vocês. Cada um de vocês é uma obra-prima aí, todo mundo lindo e maravilhoso. O fato de você ser diferente não faz ninguém aí feio. É isso, a gente não... Na mão, bro! A gente tem 5 dedinhos aqui na mão. Os meus 5 dedinhos, eles não são iguais. Por que eu seria igual ao meu colega? E esse estereótipo nessa... Ai, a mulher bonita tem que ser assim, o homem bonito tem que ser assim, a criança bonita ela tem que ser assim. Não, você tem que ser você. A gente já falou tanto aqui sobre identidade, né? Então você precisa ser você. Bonito para você, lindo para você. Então, o seu olho da cor que é maravilhoso, seus olhos, né? O olho não, seus olhos são maravilhosos do jeito que são, o seu cabelo é perfeito do jeito que é. Se você é magra, gorda, baixa, alta, né? Se você tem cabelo cacheado, liso, loiro, preto, né? O tom da... O que interessa é que você é uma pessoa boa e linda, maravilhosa, tá? E leve isso aí para a vida de vocês. Então vamos continuar aqui com a nossa aula com a Prolinda. Linda e maravilhosa. Vamos lá. Bom, todos os filhotes, ao nascerem, são iguais aos seus pais? O que é que vocês acham? Todo filhote, todo animalzinho, quando nasce, ele é igual ao pai? Ou será que tem aí alguma diferença? Né? Quais as mudanças ocorrem no corpo das pessoas e ou animais até se tornarem adultos? Existe uma diferença aí, né? Ocorre alguma mudança no corpo das pessoas? Bom, no ser humano, acontece sim algumas mudanças, né? A gente cresce, né? As meninas desenvolvem seios, acontecem mudanças aí no nosso corpo. Mas, né? De um bebezinho até o adulto, né? O que é, chama mais atenção aí é o quê? O tamanho. Mas e nos animais? Será que todos os animais só mudam o tamanho? Ou será que tem algum animal aí que tem alguma outra diferença? Né? Vamos lá? Bom, todos os filhotes de animais, ao nascerem, são iguais aos seus pais? Quais mudanças ocorrem no corpo, né, dos animais até se tornarem aí adultos? Né? Então, alguns criam que, olha, o pelo aparece, o tamanho. Então, é só a gente voltar aí. Se você tiver fotografia sua, bebê, então dê uma olhada. Eu não tenho fotografia minha, bebê. Então, se você tiver fotografia sua, bebê, comparem aí com você hoje. E você vai conseguir aí perceber uma diferença. Mas e os animais, né? Vamos focar aqui nos animais. Será que todos, né, são da mesma maneira? A professora perguntar uma coisa. No caso da galinha, né? Tem um ovo, não é isso? E aí a galinha vai ali, né, vai chocar aquele ovo. E aí nasce o pintinho. Tem mudanças aí do pintinho até chegar na galinha ou no galo, não é isso? Então, olha só, a prof já trouxe aqui um exemplo para vocês, acabou dando até um spoiler aí, né? Bom, todos os filhotes de animais ao nascerem são iguais aos seus pais? Pois é, nem todos os filhotes são iguais aos seus pais. Assim que nascem, eles nem sempre são, né? Nem todos os filhotes são iguais aos seus pais assim que nascem. Alguns, gente, assumem formas diferentes em cada etapa da vida. Um exemplo disso são os sapos e as borboletas. Veja o ciclo de vida de cada uma. A prova vai trazer aqui o ciclo de vida, tanto do sapo como da borboleta, né? Para vocês terem aí uma noção de que nem sempre, assim que a gente nasce, né? No caso dos animais, nem sempre quando esse filhote ele nasce, ele vai nascer o quê? Olha, igual aos pais. Vamos ver? Vem aqui com a prova, a gente vai ver agora. Né? Olha só no caso aqui da borboleta. Tem os ovos, né, viram aqui uma lagarta. Essa lagarta vai para um lugar que é chamado de pupa, né, que é o casulo. A lagartinha ela fica ali no quentinho, ela faz aí a pupa, depois ela entra nesse casulo e ela fica ali por um tempo. E aí esse tempo aí que seria mais ou menos como se fosse uma adolescência, digamos assim. E aí faz com que depois que ela sai desse casulo, ela vire a borboleta. Então, não existe borboleta, filhote. Existe o quê? A lagarta. Então, a gente vê uma lagarta, a gente sabe que aquilo ali vai se transformar em uma linda borboleta. Olha só o que a Pro estava falando aqui com vocês, né? Às vezes a gente olha, a gente fala, ai, não gostei.
E aí depois a gente percebe que aquilo ali vai se transformar em uma coisa lindíssima. Então a borboleta vem o quê, ó? A lagarta. A lagarta é o quê? Uma borboleta filhote, né? Vamos ver aqui agora do sapo. Ó, tem os ovos, né? O sapo põe os ovos. Os ovos transformam aqui nesse embriãozinho que vira aí um girino, que é como se fosse um peixinho, né? Uma piabinha, para quem conhece. Esse girino cria aí duas perninhas, né? Duas pernas. Depois aparecem as outras duas pernas do girino. Então, essa cauda aqui dele vai sumindo, sumindo, sumindo. E ele então se transforma no sapo, né? Então, tem sapinho? Tem sapinho menorzinho, mas, né, o filhotinho mesmo do sapo aí é o girino e não se parece com o pai, assim como com os pais, assim como as borboletas também não. Bom, agora vamos ao nosso mãos na massa. O que será aí? Nessa aula foi bem divertida. E o que será que teremos aí no nosso mãos na massa? Bom, vamos, né, fazer aqui que tal um novo jogo. Aí a gente vai fazer aqui um novo jogo. Neste jogo, vocês tentarão formar os ninhos de cada animal, né? Através de um jogo da memória chamado Um Estranho no Ninho. E do que a gente vai precisar? De cartas aí com imagens de animais filhotes e cartas com animais com imagens de animais adultos. Eu não tenho impressora, não tenho computador, como é que eu vou fazer isso aqui? O que que você pode fazer? Recortar de revistas. Ou, não tem revista? Desenhar. Como aqui, ó, associar uma aula, né, da área de linguagens aí, artes, né, com matemática e ciências da natureza. É sempre bom exercitar aí, né, esse lado criativo de vocês. Então, vocês podem sim desenhar essas imagens. Já sabem que se tem mãos na massa, tem mágica para acontecer. E a nossa mágica vai acontecer. A Pró Maria vai mudar de cenário, te vai para um outro ambiente e vai trazer a mesa aí para vocês, tá? A Pró trouxe para vocês aqui um material, né? E aí aqui a gente tem o quê? As imagens de alguns animais, tá vendo? Os animais adultos, inclusive aqui já tem, né, a imagem de alguns filhotes, né? E aqui também, ó. E o que que a gente vai fazer, certo? A gente vai cortar isso aqui porque é um jogo da memória. E aí, você, no caso aqui, a Pró trouxe isso aqui em papel ofício. Mas vocês podem fazer isso aqui num papelão. Usar a tampa de caixa aí de mercado, ou caixa de sapato. Podem desenhar no próprio papelão, certo? Uma cartolina que já foi utilizada de um lado. Tudo tranquilamente. O importante é fazer a atividade. A Pró Maria vai guardar, ó, embolar com os papeizinhos que jogar no lixo, que é para a Pró Vânia depois não puxar a orelha dela, porque a Pró Vânia é a mulher da organização. Então vamos lá. Se tiver impressora, você pode pegar as imagens aí na internet. É só procurar jogo, né? Um estranho no ninho. Por que que o nome do jogo é Um Estranho no Ninho? Olha a historinha que a gente viu, né? Do patinho feio. O patinho feio, na verdade, ele era um estranho no ninho. Por que que ele era um estranho no ninho? Porque ele não era um pato, na verdade, né? Ele era um cisne. Seria a mesma coisa de botar o ovo de uma galinha lá, né? Então, também a galinha seria uma estranha aí no ninho, né? Pra eu estar arrumando aqui para ficar nosso organizado, porque vocês sabem, né? Eu sou muito organizada, gente. Na casa de vocês, por favor, não baguncem. Que é para os responsáveis por vocês depois. Não reclamarem para o marido. Dizer, para Maria, a casa só anda bagunçada. Não dá. Ó. Aqui, na verdade, Oi. Ah, quando você for desenhar, não esquece de colorir, não, viu, gente? Sabe que a Pró gosta de tudo bem coloridinho. A Pró tirou, né, as laterais aqui. Vou jogar ali no lixo, joguei. E aqui a gente tem, ó, pato, urso, né, periquito, mico-leão dourado, urubu da cabeça preta, cachorro do mato, tatu, leão, rato, borboleta, sapo, onça pintada. Você pode desenhar. Mas para desenhar, seria bem legal se você desse uma pesquisada para olhar como é o animal filhote, não é isso? A Pró vai cortar aqui porque ela vai ganhar de provanha, viu? É importante isso. E para a Suzana, eu não consigo ganhar? Ela vem de mansinho e sempre ganha de mim.
Não que eu seja competitiva, longe de mim. Tá bem longe, ó. Vamos lá. Cortou direitinho. Ah, lembrando que para Maria está utilizando essa tesoura com ponta, né? Por quê? Porque ela já é adulta. No caso de vocês, vocês vão precisar de uma tesoura com sem ponta, né? E aí você faz quantas fichinhas aí você quiser. Quantas fichinhas quiser, se quiser fazer um monte, né? Ai, gente, eu tenho que mostrar essa para vocês. Tem aqui um filhote de morcego. Vou mostrar aqui. Bem miuzinho. Tem o filhote da Joaninha. Ó, o filhote da Joaninha, como é diferente. Tá vendo? Bem diferente. Tem o filhote da borboleta aqui também. Filhote de leão. Filhote de calango. Vocês já viram um calango? De vez em quando aparece um lá em casa. Quer dizer, não é nem um calango aquilo, é uma lagartixa estranha. Deve ser um calango aquilo. Cadê o filho? Aqui, ó, o filhote do morcego. Estranho, né? E bem miudinho. Você sabia que esse filhote de morcego aqui, ele tá no dedo de uma pessoa? Ó, miudinho. Filhote de um tamanduá. O filhote do tamanduá parece um rato. Parece aqueles bichinhos da Era do Gelo. Pronto, tudo aqui. Filhote de caracol. Filhote de periquito. E aí você já sabe mais ou menos como é que funciona, né? Um jogo da memória, né? Ó, cortou. Nesse caso aqui, a Pró cortou com papel ofício, fez a impressão no papel ofício normal. E aí meio que dá para ver o fundo, né? E talvez a gente não consiga jogar direitinho, dá para você ler e ver. E aí o bom seria colar, né, essas imagens aqui em um papelão mesmo para ficar tudo igualzinho, sabe? E não dá para pescar, né? Porque pescar não é legal. É aqui. Aí é só, ó, põe as cartas na mesa, tá vendo? São várias cartas, Virgem Maria. E, ó, coloca as cartas na mesa virada. E aí você precisa fazer o quê, ó? Descobrir. Vem cá, Pró. Vem cá, não. Faça o favor. Educação aqui, né? Pró mal educada. Vamos lá. Provânia vai tirar um. Vamos tentar aqui só um pouquinho, que a gente tem pouco tempo. Vamos ver o que a gente consegue mais rápido. Filho de urso. Borboleta, vou tentar ver o filho da borboleta. Filhote de cachorro do mato. Vai tentando aí, ver se a gente acha. Filhote de pato. Eu preciso de um filhote de borboleta. Filho de periquito. Calango. Mico leão dourado. Urubu. Não, tem tudo. Sapo. Ai. Filhote de capivara. Filhote de coelho. Eita, pro. Achei um, tá? Achei aqui. A filha de borboleta. Um ponto pra mim. Vamos lá. Filhote de mico-leão dourado. Eu vi o mico-leão dourado por aqui. Ó, tá vendo que eu ganhei provanha? Ganhou já. Dois, só mais um. Não consegui nem achar ainda. Filhote. Os filhotes estão pro lado de cá, bro. O pai do Filhote meu. A de mãe do. cachorro do mato. Filhote de anta. Cachorro do mato. Achei. Filhote de cachorro do mato. Eu tô Três. com o filhote. Eu quero o pai agora ou a mãe, né? Pra não deixar ele Aqui, vou pequeno. te ajudar. Vou ajudar a provanha. Tá vendo aí, ó? Porque eu gosto de você. Filhote de pato, e o pato ainda tá nadando, ó. Tatu. Filhote de jacaré. Filhote de coelho. Eu nem vi o coelho. Periquito. A gente é péssimo. Filhote de pato. Aqui a gente achou. Tem que jogar. Porco espinho. Filhote de porco espinho. Porco espinho, porco espinho. Tamanduá. Leão, gente do céu, os meninos vão acabar com a gente. Aqui, rato, filhote de rato aqui, ó. Aqui, ó, filhote de rato e rato. Bora fazer junto, ver se a gente consegue terminar. Filhote de anta. Tatu, não. Sapo, vamos virar, ver se a gente consegue. Virando a gente para conseguir. Não é possível, gente, que a gente não vai conseguir. Leão, leão aqui, filhote de leão. Filhote de caracol. Periquito. Será que tá todo mundo aqui? Ou faltou alguma folha, gente? Faltando alguma folha. Filhote de sapo.
Sapo, eu vi o sapo aqui nesse instante. Eu vi o sapo aqui nesse instante. Tá faltando. Ai, a gente pegou uma peça, foi? A filhote da onça pintada aqui. Falta aqui o filhote do jacaré. Do jacaré. O sapo tá aqui. O filhote do tatu tá aqui. Filhote do porco espinho tem aí. Do morcego. Da coruja. Tem que pensar na hora que tu botar, né? Pra não acontecer. Ah. Tem pai e sem tem pai. Ah, eu já sei por que é. Porque é o estranho no ninho, pro. Ah, agora, tá vendo aí? Então a gente precisa deixar ele. Esses são os estranhos no ninho. Que são só filhotes, tá vendo? É. Sobraram só filhotes. São os estranhos no ninho. Olha, é uma peça pra gente. Pegaram uma peça. Vamos lá que eu vou me despedir agora. Voltei, meus amores, para vocês, encerrando aqui a nossa aula. Viram a quantidade de estranhos no ninho, inclusive pegaram uma peça na gente, né? Porque no jogo eles não explicam que teriam animais, né? Que filhotinhos aí, que não teriam pais. Então a gente descobriu ali uma quantidade enorme de filhotes que não estavam aí, né? No nosso jogo da memória. É, e vamos usar o nosso encerramento. Lavar uma mão, lavar outra. Lavem as mãos, usem álcool em gel e usem máscara. Se protejam, pratiquem o isolamento social, o distanciamento social e, se possível for, e nunca, nunca se entristeçam, porque vocês são lindos e maravilhosos, né? Todo mundo aí vai brilhar e brilhar muito. Um beijo enorme de Pró Maria e até a nossa próxima aula.